peixinhos aí? De vez em quando sai. Diretamente de Lunadel, Goiás. E aqui dá uma aula de pescaria aqui. Professor de pesca, José da Guia. Aí, deu um salvezinho aí. Essa é a vida que nós queremos, ó. Trabalhar, pescar e se divertir aqui na beira do Lago Norte. Distrito Federal. Aí, Toma. esse aqui. Riba o peixe aí, amigo, pra Olha aí, mostrar aí, ó. Esse aqui que é pescador, José da Guia. Aqui com nós é assim. Se você gostar desse vídeo, deixa o seu like, inscreve-se no canal. Dê esse apoio moral aí pro seu amigo. É nóis, Carol. Tamo junto.